Agora vou mostrar montar um nicho na cavilha de 10 lados. Aqui vai ser utilizado 4 cavilhas. A primeira. Primeiro lado, ó. Segundo. Guarda a peça. Quinta peça. Para a sexta peça. Para o fechamento. Mais uma. Sétima peça. Certo? Acabamento. Oitava peça.
Nona peça. Agora a última peça. Ó, tá fechado. Dez lados. Levanta aqui, ó. Ó, sempre seguindo a veia.